Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou colocar no correio para enviar esse pacote para Rafa. Então, se você quer ver esse vídeo, vem comigo. Tem uma cartinha aqui dentro. Aqui, olha, gente. Quer dizer, dentro. E a gente também comprou umas coisinhas para ela. Gente, eu acho que todo mundo deveria dar uma cartinha para as amigas, porque hoje em dia todo mundo usa só a internet, mas eu vou dar uma cartinha com umas coisinhas pra Rafa. Se você quer ver esse vídeo, vem comigo. Gente, eu tô fazendo uma cartinha muito especial. Pra quem será? Amanhã estou indo no correio. O nome dela, gente, é Raphaela Tognoni. Gente, eu já mandei um pacote, agora ele tá aqui. A escola é aqui. Parece que ela é pequena, mas quando olha sexta-feira e eu trago meu sapato, as minhas roupas pra lavar nessa bolsinha. Gente, olha essa frutinha. Ela é igual a sangue, olha, quando eu espremi ela. Você sabia que dá pra pintar ela no papel? Esse daqui parece tinta, gente. Isso daqui, gente, pode ser usado pra pintar unha também. Como é que fala, gente? Tinta, várias coisas dá pra fazer. Gente, porque agora vocês não escrevem uma cartinha pra sua amiga ou pro seu amigo? É muito diferente, a vez de ir na internet e ficar falando. Gente, hoje em dia ninguém sabe a letra de ninguém. No tempo da minha vovó, só escrevia a carta, porque lá não tinha internet. Gente, é muito bom receber um carinho de um amigo. Quem não sabe escrever, pode fazer um desenho bem bonito, colorido. Gente, o canal da Rafaela é muito legal. Ela mostra várias coisas e ela tá fazendo uma série de coisinhas do quem. E tá sendo super legal. Quem não conhece ela, vale a pena ir lá no canal dela e dar um joinha e se inscrever. Vou deixar o link aqui embaixo. Espero muito que a minha amiguinha Rafaela goste muito da minha cartinha. Um beijo e espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mua!